Olá pessoal, sou Davidson Rafael, apresentador do Sarau Literário Diásporas e Memórias Negras, episódio Cordel. Este projeto faz parte do Festival de Culturas Populares, Cultura na Comunidade, e conta com o patrocínio oficial do Sistema Martins e do Programa Municipal de Incentivo à Cultura, PIMIC, da Secretaria de Cultura e Turismo de Uberlândia. A literatura é um grande propulsor de ideias, fomenta o imaginário, colabora com a erradicação de preconceitos e promove críticas sociais. O cordel, por se tratar de uma linguagem de fácil acesso, é uma das formas literárias mais populares da região do Nordeste. Para melhor compreensão desse estilo literário, batemos um papo com o cordelista Francisco Diniz. Francisco Ferreira Filho Diniz, cordelista paraibano sertanejo de Santa Helena, autor de mais de 100 trabalhos de cordel, entre folhetos e textos menores, é professor de Educação Física da Rede Municipal e desenvolve um trabalho de valorização e divulgação do folheto de cordel nas escolas desde o ano 2000. O autor contribuirá com o debate falando um pouco do seu trabalho. Eu sou Francisco Diniz, lá de Santa Helena, uma cidade do sertão da Paraíba, que fica aproximadamente mais de 500 quilômetros da capital de João Pessoa. E sou educador físico desde 1990, trabalho com capoeira desde a minha adolescência, desde os 14 anos que eu comecei a aprender a capoeira. Inclusive, aprender capoeira de uma forma muito inusitada, através de livros, porque na época, a capoeira era pouco difundida no mundo, hoje é uma coisa extraordinária. A gente não tinha muitas informações. Aí eu encontrei um livro de Augusto José Fácio Lopes, de um professor do Rio de Janeiro, da Universidade do Rio de Janeiro, e comprei esse livro pelos Correios e comecei a estudar, né, os movimentos e praticar com os meus amigos, né, da minha infância, garoto de 14, 15 anos. Tudo isso me ajudou, esse conhecimento, essa vivência da minha infância, do cordel, me ajudou a produzir o que eu produzo hoje e também a ajudar na minha prática enquanto educador. Porque você podia até dizer assim, como é que um professor de educação física vai trabalhar literatura? Pois é uma coisa estranha, né? Mas a gente pode fazer. Assim como um professor de matemática pode trabalhar atividades de música ou atividade de educação física, porque é tudo uma interligação. A educação não é uma coisa, sabe, dividida em pedaços, simplesmente. É bom que ela seja homogênea, que ela seja multidisciplinar. É bom que ela seja assim. E eu procuro fazer isso nas minhas aulas de educação física, nas minhas aulas práticas e teóricas também, né? Abordando a história do povo do Nordeste, as coisas do povo do Nordeste, as coisas do povo do Brasil, mas também do mundo todo, porque a educação é algo sabe, abrangente. Não pode, na minha percepção, se vincular apenas a um conteúdo regional, tem que ser global, especialmente hoje com a internet, né? Tem que ser global, respeitando a ideia da aldeia, claro, né? Para que o global não detone a aldeia. Francisco, como pensar a literatura a partir do cordel? Fale um pouco do seu processo de construção, sua métrica, suas rimas. Quando a gente quer, a gente dá um jeito, como diz aquele provérbio árabe, quando a gente quer, a gente dá um jeito. Quando não, arruma uma desculpa. Então, eu acho esse provérbio árabe riquíssimo. E eu me aproprio dele quase que diariamente. Quando eu busco estimular as pessoas a aprenderem o que for, a lutarem por seus ideais. Então, é assim que eu sou. Uma pessoa que gosta de motivar, que gosta de pesquisar, de estudar, de lutar pelos direitos sociais das pessoas, que procura ser solidário, né? E sou apaixonado pelo cordel e pela cultura popular, pelo forró pé de serra, onde eu tenho um projeto com crianças aqui na escola da periferia aqui de Santa Rita. Santa Rita fica uma cidade perto de Lucena, que fica perto de João Pessoa, é uma cidade, é como o Triângulo Mineiro aí, né? Uberlândia. Então, essas cidades onde eu habito, assim, praticamente, e trabalho, a gente faz esse trabalho de construção do ideário popular através do cordel, através do forró pé de serra,
através da capoeira. Então, são manifestações culturais que eu assimilei ao longo da vida e utilizo juntamente com as aulas de educação física. Então, eu trabalho um conteúdo de educação física, enquanto professor, né, de crianças e adolescentes, jovens, e abordo a capoeira, né, a sua história, seus ritmos, ou abordo o forró pé-de-serra através da ritmicidade própria, ou abordo o cordel, também envolvendo o ritmo e a construção de textos. Então, como educador, eu procuro fazer a ligação entre o corpo e a mente, a reflexão e a prática em busca de uma educação crítica que faça análise do contexto histórico e contemporâneo, para que a gente não se deixe levar ou se deixe engabelar, como nós usamos aqui esse vocábulo, assim tão facilmente. Porque as pessoas procuram nos engabelar facilmente, né? E se a gente tiver uma educação mais crítica, fica um pouco mais difícil fazer isso acontecer. O que entende como cultura popular e onde ela se conecta com o estilo cordelista? O cordel é uma manifestação popular historicamente. Surgiu do povo simples, né? Surgiu a partir do repente, que é a poesia feita de improviso. Não sei se você já teve a oportunidade de assistir uma exposição de repente, com dois violeiros né, se enfrentando. Pela internet hoje está tudo muito fácil, né? Basta a gente buscar, fica mais fácil. Mas ao vivo é uma sensação, é emoção que você não tem noção, né? Mesmo que sejam dois repentistas simples, que não tenham muito informação, por exemplo, de acadêmica, que não tenham uma construção acadêmica, né? Porque hoje nós temos muitos repentistas, doutores, inclusive, pós-doutorados, nós temos pessoas altamente qualificadas. Mas aqueles de origem popular mesmo são fantásticos, fenomenais. Não sei onde é que aquele povo encontra tanta criatividade, assim, né? Claro que tem uma vivência, mas. Então, o cordel veio desse repente, feito pelo povo simples, pelo povo que não sabia ler nem escrever, né? Pelo povo, pelo povo, né, da roça. E aí, Leandro Gomes de Barros, de Pombal, um grande poeta, que hoje é referência no estudo do cordel, na história do cordel, ele lá de Pombal, ele começou a produzir os textos e imprimir em tipografia. Foi para Recife, começou a imprimir e vender esses cordéis, esses textos, pelas ruas, pelas praças, pelas feiras, pelos interiores, né, pelos rincões, e deu muito certo, porque ele abordava os conteúdos históricos, né, os acontecimentos, né, contemporâneos, tudo que acontecia, ou muito do que acontecia, ele relatava, e assim ele carregou um monte de gente para fazer a mesma coisa. E o cordel se transformou num veículo de comunicação de massa, virou uma reportagem, né? Onde não havia rádio, muito menos televisão, as pessoas sabiam dos acontecimentos através do cordel, através dessas poesias escritas por Leandro e por tantos outros autores. E aí o cordel virou uma febre no interior do Nordeste. Cordel que a gente chama hoje, né? A gente chama hoje cordel, mas o povo do interior, por exemplo, a geração do meu avô, dos meus avós, até dos meus pais, não conhece por cordel, conhece por folheto de cordel, por folheto de popular, por romance, por história em verso. O cordel tem uma história bem interessante. Eu conversei com Mark Curran, que é um pesquisador lá do Arizona, que passou muitos anos aqui no Brasil pesquisando cordel. E ele disse que teve uma conversa com Ariano Suassuna. Quando ele veio aqui para o Brasil pesquisar a literatura popular, olha que coisa interessante, um camarada lá dos Estados Unidos veio pesquisar, assim teve outros também, né? E ele
queria lançar um livro e foi conversar com o Ariano para perguntar, para sugerir, pedir a Ariano que Ariano sugerisse o nome para o livro que ele ia publicar. E Ariano sugeriu que ele publicasse o livro com o nome Literatura de Cordel, o título do livro. Francisco, sabemos que o eixo cultural é muito forte na região do Nordeste. Nos conte um pouco sobre a riqueza regionalista e o modo como esse estilo literário se vincula com a cultura. O cordel ganhou essa nomenclatura que tem hoje. Ele se incorporou, ele solidificou, se solidificou, né, esse nome no imaginário popular. Então, hoje a gente chama de cordel, literatura cordel. Mas, antigamente, era só o folheto, ou romance, ou uma história em verso, vendido na feira. Olha que interessante. O nordestino ia para a feira comprar carne, comprar verdura, tomate, cebola, batata, e comprava um cordel. Porque lá estavam um cordelista vendendo, na verdade, um folheteiro, vendendo seus trabalhos ou trabalhos de outros, né, geralmente de outros artistas, para o povo simples. E olha que interessante essa comunicação do artista com o povo. Se juntava numa praça, por exemplo, e lá ficavam as pessoas em círculo com alguém com os cordéis, ou em cima de uma mala, dentro de uma mala, ou no chão, ou em cima de uma mesa. Mas geralmente no chão mesmo. E aí o vendedor, o folheteiro, ficava lendo parte do cordel, ou cantando parte do cordel. Quando chegava num determinado momento da história, onde criava-se muita curiosidade sobre, né, o sentido, onde chegaria aquela história, e aí ele parava e fazia aquele suspense. Olha, você quer saber a história, o final da história, custa tanto o folheto. Então, isso ficou algo assim bem característico da comercialização do folheto de cordel. Até hoje, os artistas que valorizam esse fazer histórico fazem isso, para preservar a memória, né? O apelo dos cordéis estima uma contextualização por vezes cômica, por vezes crítica social. Como você acredita que essa linguagem pode se aproximar de uma desconstrução do racismo? O racismo é uma chaga horrível da nossa sociedade, né? Que está sendo minado muito lentamente. E nesses últimos 2, 3 anos, a gente tem tido um retrocesso muito grande. O que a gente viu sendo construído ao longo de alguns anos. Hoje a gente sofre as consequências de uma prática governamental, né, totalmente alheia aos interesses da população negra. Então, se a gente não usar a educação para debater isso diariamente nas salas de aula, a gente vai sofrer ainda mais, né, as consequências dessa chaga horrível. E eu tenho alguns escritos de cordel, falando sobre essa preocupação. Inclusive, tem um cordel feito com meu parceiro, Valentim Quaresma, que ele escreveu e eu concluí, chamado O Professor Branco e o Aluno Negro, que está também exposto no site para quem quiser ler, exposto no site para quem quiser ler, que fala sobre a história do preconceito. Falar de memórias é, por vezes, enaltecer o que nos precede. Quais as memórias te inspiram a valorizar a cultura do cordel? Havia aqui uma pessoa muito importante no movimento negro chamado Balula, e de uma pessoa que tinha um trabalho assim, grandioso. Infelizmente, ele já partiu para outra história, há alguns anos, mas deixou um legado assim, maravilhoso e as comunidades, e a imprensa, de fazer incursões às escolas, né, denunciando as agressões contra o povo negro, convidando os professores a refletirem sobre a necessidade mesmo de se valorizar o ser negro, né, através da sua cultura, da sua educação, da sua história, principalmente, para lutar contra o preconceito, contra a discriminação, contra o desrespeito que passa
o homem negro, a mulher negra, a pessoa negra nesse país. Então, eu participei com Balula durante muito tempo dos movimentos negros aqui na Paraíba. Ajudei até a construir o um site do movimento, porque eu trabalho um pouco com internet, e na época a gente criou um site, né, um site do movimento negro. E com a morte de Balula, as coisas, né, do movimento negro ficaram muito aquém, né? Porque geralmente quem conduz muito bem uma instituição, muito bem mesmo, quando ele se afasta, nem sempre as coisas, né, permanecem como eram, ou prosseguem como deveriam prosseguir. Mas aí a gente teve um trabalho tão importante que a minha produção cultural do cordel foi a partir desse momento com Balula. Eu escrevi um primeiro cordel chamado Zumbi, o Herói do Brasil, que é um cordel extenso, é um cordel de pesquisa, onde eu passei 6 meses estudando, lendo autores, né, da negritude, para elaborar esse cordel. Principalmente eu tive uma preocupação porque foi o meu primeiro cordel. Foi quando eu me aventurei a escrever o cordel, porque a gente tem o hábito de ler cordel aqui no Nordeste desde cedo, desde criança. E eu tive essa felicidade. Mas escrever mesmo, aí eu comecei em 2000. E aí, parte desse cordel a gente distribuiu nas escolas, em ONGs, no próprio Movimento Negro, com alguns amigos, e vendemos algumas poucas cópias. A gente vendia poucas, assim como hoje, ainda a gente vende pouco cordel. Ainda não temos um mercado assim, né, realmente bem estruturado, bem um trabalho de marketing bem elaborado que torne o cordel um grande comércio. Eu acredito que daqui a alguns anos isso vai acontecer, visto o número enorme de pessoas pesquisando e lendo o cordel na internet. Então, esse trabalho com a negritude, eu já tenho uma vivência, primeiro pela capoeira, né, pelo estudo da capoeira, pela prática da capoeira, e depois com essa aproximação do movimento negro, onde a gente fazia encontros periódicos, debatendo a cultura popular, debatendo a importância da educação para banir, não sei se banir, mas minorar a discriminação e o preconceito, e, enfim, as mazelas que passa o povo negro. Vindas de quem se acha importante demais. Né? E não é à toa, não é à toa que nós temos, por exemplo, o Luiz Gonzaga, o Jacques do Pandeiro, ou o Seu Valença, ou Lenine, ou Chico César, ou Zé Ramalho, autores que todos eles que eu citei aqui beberam na fonte do cordel. Todos eles produziram a partir do cordel. Se inspiraram a partir do cordel. Inclusive usaram até texto de cordéis. O Ariano Suassuna, o mais conhecido de todos, que pegou três cordéis, adaptou a sua obra teatral e construiu um texto riquíssimo e ganhou notoriedade na mídia e o apoio da população. Por quê? Porque isso já estava consagrado no meio popular. Só veio mais ser revitalizado. Então, o cordel é muito grande. O cordel, ou o folheto popular, é uma cultura riquíssima. Francisco, você poderia dar uma palhinha de um de seus cordéis que remetem nosso tema Memórias? O branco dominador foi quem contou a história. Em cima da tua cor vieram essas vitórias, sem o negro, tal branco não tinha nenhuma glória. Pedrico correu ligeiro. Foi agarrando a sacola, disse: professor, eu quero voltar já para a escola. Vou aprender a escrever para contar a minha história. E contar a sua história, disse-lhe o professor, é reconhecer vitórias de sangue, coragem e dor que superam a palmatória, enchendo um povo de glória, mas que a escola não contou. A maior de todas elas chamamos de resistência, que sobrevive ao tempo e apesar da violência, onde houver luta dos negros, a lembramos com frequência. Ao falar da resistência, lembramos do Rei Zumbi, de Mandela, de Dandara. É tanta gente que, se por acaso eu esquecer, perdoe se eu não escrever alguém importante aqui. Mestre Bimba em capoeira, o eterno rei futebol,
Pixinguinha em nossa música, ao tocar em Fá ou Sol, promovendo uma bela acústica em sustenido ou bemol. Os corredores do Quênia, os lutadores de boxe, o que eu digo aqui hoje não é fantasia ou trote, negro sempre a destaque em tudo quanto é esporte. O Machado de Assis, nobre na literatura, Emílio, Gilberto Gil, símbolos uma armadura, autênticos representantes da nossa vasta cultura. Tem o Milton Nascimento, Djavan, Alcione, Benedita, Gonzagão, gente que não se faz clone, seja um rei do Baião, Martinho ou Dona Ivone. No samba que faz escola lá no Rio de Janeiro, tem Paulinho da Viola, que encanta qualquer terreiro. E na música regional, do sertão à capital, temos Jackson do Pandeiro. Lá para os lados do estrangeiro, muita gente é capaz. Gandhi, Martin, Luther King, Bispo Tutu, sempre audaz. E tantos que, sem marketing, morreram pregando a paz. No reggae, um Bob Marley, Naomi na passarela, uma Piná no carnaval. Não existe negra mais bela. E, para enfeitar a TV, uma pitanga na novela. O negro é importante. Não se pode negar isto. Gostaria de lembrar, por Deus ele é benquisto, e se alguém duvidar, a ciência veio comprovar que é negro Jesus Cristo. Diante desses exemplos, o aluno perguntou: e por que o preconceito, meu querido professor? Conhecemos tanta gente importante da minha cor. A verdade é que o problema, respondeu o professor, de uma maneira geral, o negro não conquistou a riqueza, o capital, para ser tratado igual por branco político, doutor. Para isso acontecer, muita luta ainda é preciso. O negro tem que estudar, que se amar feito Narciso, e em grupo se organizar para ampliar o seu sorriso. O negro tem que aprender a agir, esta é a lição. Tem que exigir os direitos, reclamar a legislação, pois hoje está eleito, não escravo, mas cidadão. Pois as leis estão aí, são elas que dão poder, e são frutos de uma luta que não finda ao entardecer, mas segue em hora e lugar, quando se denunciar o que não dá para esquecer. E não dá para esquecer o abandono à injustiça, intolerância, descaso, ser chamado de preguiça, o preconceito, o acaso, e que a gente empaladiça. Há que se lutar em busca da plena cidadania, significa salário digno e não mixaria, ter saúde, educação, ser chamado de irmão no escritório ou olaria. O aluno, ao ouvir isso, diz: professor, tem razão. O negro só vai ser visto com respeito e cidadão quando ganhar bom dinheiro, denunciar o não direito e ter boa educação. Para essas coisas conquistar e alcançar grande vitória, negro precisa lutar, valorizar sua memória, e uma boa escolha ao votar é um passo para começar a construir nova história. Veja você que, através do cordel, a gente passa uma mensagem de reflexão crítica. E essa percepção da construção do texto em cordel hoje é muito comum na grande maioria dos escritores de cordel. É porque as pessoas que escrevem hoje estão mais antenadas com a valorização do outro ser. Fale um pouco da sua obra, que será disponibilizada na cidade de Uberlândia, e o que o leitor poderá esperar dela. Mas o meu cordel, principalmente, ele tem uma percepção histórica da realidade, da história das sociedades, buscando chamar a atenção das pessoas para a mudança de comportamento, para ver se a gente melhora o mundo, em termos de atitudes. A gente lê o texto, reflete o texto, visando conscientizar ou ajudar na conscientização das pessoas, para ver se a gente melhora o mundo. O que eu posso fazer para melhorar o mundo? Que atitude eu posso realizar no meu dia a dia para melhorar o mundo? Mas, de maneira geral, é bela a história. Por quê? Porque é a construção de um povo. É a construção de um povo, né? que se agarra à fé, se agarra à coletividade, à organização coletiva, para construir, por exemplo, casas populares, ou melhorar as ruas, ou melhorar a sua vivência. Então, tudo é construção popular. E o cordel é isso, é construção do povo simples, do povo sofrido, do povo perseguido, do povo que quer uma vida melhor, e para isso se mexe, se movimenta. Deixa eu ler um textozinho que eu fiz aqui para começar esse trabalho, né, sobre Uberlândia. São Pedro
de Uberabinha, Uberabinha em seguida, depois torna-se Uberlândia, que é assim definida. Uber é igual a fértil, Lândia é terra querida. E meu querido também. É terra de Grande Otelo, Pena Branca e Chavantinho, da Congada, que é um belo expressado povo simples, que por este eu apelo, nos meus singelos versinhos, pois o povo é a razão da existência da cultura que promove emoção, a história, o fazer com amor e compaixão. São muitas informações preciosas que nos permitem enxergar a riqueza de detalhes e possibilidades frente ao estilo de cordel. Eu também realizo na cidade de Uberlândia um projeto voltado para o eixo cultural. Sou mestrando em arquitetura e urbanismo pelo programa de pós-graduação da Universidade Federal de Uberlândia e arquiteto e urbanista formado também pela UF. Realizo nessa cidade um projeto também voltado neste eixo de cultura, onde organizei uma biblioteca itinerante de literatura de cordel, que foi feita a partir de uma montagem em bambu e lona, com cortinas cheias de cordel, substituindo as estantes da biblioteca convencional, que foi inaugurado na ocupação Fidel Castro, aqui no município. Em março de 2020, com cerca de 15 crianças e 10 adultos, em uma tarde de contação de história, através da leitura do cordel feita por essas crianças e adultos dentro da biblioteca itinerante, como resultado esperado, foi o aceite natural das pessoas pelo cordel, por ser de fácil compreensão e se tornou atrativo para a comunidade. Como finalidade do projeto, tinha, além do foco do projeto arquitetônico, a conexão entre as pessoas, o espaço e a leitura. A escolha do cordel se deu por ser um material leve para percorrer por diversos lugares e possibilitasse uma fácil leitura e compreensão, para que qualquer pessoa se sentisse confortável em ler. A literatura transforma vidas, contribui para conhecermos o mundo todo sem dar um passo. Para ilustrarmos essa forma tão rica da literatura, assistiremos agora uma apresentação artística idealizada por Saunders Rodrigues. Saunders é graduado em artes cênicas pela UF, fundador e presidente do grupo de teatro Nomi desde 2008, possui mais de 20 anos de carreira como ator e produtor cultural, é diretor e ator de espetáculos do grupo como Tomatina, Casei com a Sogra, Uma Aventura Dengosa, Cordel do Bumba Meu Boi, Um Alto de Varal, A Cor dos Sentimentos e Largados e Assustados. A apresentação artística abordará o lado cômico do cordel, com temas recorrentes na tradição e na memória regional da narrativa literária. Fiquem agora com a apresentação cênica do cordel Casei com a Sogra. Para quem acha que não tem sorte, hoje pode mudar de ideia. Veja a história desse homem e sua trágica odisseia. Gargalhe no refresco de ser apenas plateia. A todos trago José Carlos, pessoa sem sorte na vida. Desde cedo seu destino foi traçado numa sina das mais sofridas. Se tem no pé a dor de um calo, seu caminho será subida. Sempre foi um encalhado, nunca teve namorada. E sempre que levavam fora, chorava sentado numa privada, escondido no banheiro, pra ninguém dele dar risada. Mas nem tudo é sofrimento. Um dia isso mudou. Conheceu uma linda garota e seu coração conquistou. O problema era a sogra que o genro não aprovou. A velha com ele implicava, não deixava o cabra em paz. Vivia falando pra filha arrumar outro rapaz, pois na vida nunca tinha visto um homem tão incapaz. Apesar do grande estorvo, José Carlos estava aliviado, pois finalmente sua vida mudava. O casamento estava marcado, mandou rodar milhares de convites. O que não faltava era convidado. No dia da cerimônia, José Carlos só sorriu. Queria que todos percebessem que sua má sorte sumiu. Até que recebeu uma mensagem que a noiva com outro fugiu. Diante daquele sofrimento, não havia mais nada o que fazer. Saiu correndo para um bar e desatinou a beber. Fez para si uma promessa: casaria com a primeira que ali aparecer. Tem tanta mulher nesse mundo, tem loira, ruiva e morena da cor do barro. Podia ter sido qualquer uma, mas ela tinha de ir lá tirar sarro. A primeira a aparecer foi a sogra, aquele escarro. Imagine só quanto sofrimento José Carlos ia ter na vida.
casar com aquela casca de ferida. E os santos não querem nem saber. A promessa tinha que ser cumprida. Pense num homem desesperado, com a rotina do dia a dia. Ter como mulher a sua sogra, uma overdose que judia. Tem que ter uma solução, aquilo não podia. Com a cabeça pra explodir, saiu de casa desinvestado, rumou logo pra um tribunal. E como tava desesperado, não notou o aviso, fechado pra ser faxinado. Entrou berrando a toda goela, não dá mais, eu não aguento. Deu de trombada com a diarista. Se tu não limpou os pés, eu te arrebento. Achando que era juíza, pediu, preciso que me livre de um juramento. Matutou Dona Sebastiana. Será que me iludo? Uma módica faxineira que nunca teve estudo, confundida com juíza, peixe do mais graúdo. A senhora que a juíza, perguntou o coitado. Bastiana pensou na hora, esse aí tá desesperado, vou ir à forra com ele, tapiar o amancebado. Que juíza o quê? Perguntou num tom bravo. Desculpa se me enganei, tremeu meio desagravo. Pra você eu sou meritíssima, concluiu o conchavo. José de cara acreditou, pedi logo um amparo. Na fria em que me meti, a nada igual comparo. Tenho uma mulher em minha vida, que eu morro ou separo. E quem é essa rapariga que lhe causa tanta aflição? É a minha sogra, ela é pior que o cão. Vixe, o caso é grave. E você, a minha solução? Em assunto de marido e mulher, ninguém mete o pitaco. Não sou eu a me arriscar a entrar nesse barraco. Se o assunto é sogra, me dá suor no sovaco. A senhora não entende, nem da missa metade. Eu me casei com a sogra, cometi essa atrocidade. Agora eu preciso muito da sua nulidade. Menino, tu comeu cocô, tu só pode tá maluco. Pra casar com a sogra, nem na mira de um trabuco. Vai logo me explicando antes que eu caduco. Eu tomei um porre, pra tristeza espantar. Chumbado fiz uma promessa de que ia me casar com a primeira que visse. Ah, e dei de cara com azar. Rapaz, tu tá lascado. Não, lascado é apelido. Na verdade é pior, antes ter falecido. Essa sua promessa é pior do que cuprurido. Falando no diabo, e não é que ele surgiu, gritando pro José Carlos. Na hora a sogra emergiu. Garrou o coitado na cintura e o pobre sacudiu. Posso saber o que faz aqui dentro deste tribunal? José Carlos ficou transparente, começou a passar mal. Dava pra ver dentro de seu estômago que comera leite com cereal. Tremendo, José Carlos pensou, se não for agora, nunca mais. Fixou o olhar na sogra, defendeu seus ideais. Eu vim reclamar com a juíza de que não te aguento mais. A sogra não segurou, gargalhou num repique. Pra José Carlos logo falou. Por isso esse xilique, não vejo razão nenhuma, nada que justifique. Começou um bate-boca, uma tremenda baixaria. José Carlos reclamando que a sogra só o contraria. E a véia resmungando que nunca o deixaria. A diarista vendo aquilo, deu um basta com um grito. Oxe, que bagunça é essa? Onde faxino não permito. Tenho muito o que fazer, vou dar logo meu veredito. José Carlos se ajoelhou, a sogra ficou nervosa. Uma cena de suspense, brega e vergonhosa. Sebastiana se ajeitou, passou até batom rosa. Bastiana deferia o destino do fudido com as seguintes frases. Diante do poder a mim confundido e vendo como se tratam, eu os declaro sogra e marido. Definida a sentença, a sogra sem nenhuma delicadeza joga José Carlos no ombro e o carrega pra profundeza. Dona Sebastiana dá um suspiro e volta pra sua limpeza.
A literatura, assim como a arte, é realmente um universo múltiplo que nos permite formar escritores, leitores e estreitar um caminho de possibilidades. Eu sou Davidson Rafael e fico por aqui. E convido vocês a assistirem os outros episódios do Sarau Literário, com outras linguagens que complementem o projeto. Fiquem bem e até a próxima.